Você vai ver o melhor da capoeira. Get ready for the next battle. Tekken 8. New challenger. Coração ardente, mas cabeça fria. Eddy Gordo. Game over for you. Parece que você continua impiedosa como sempre. Valer a pena. Os ventos da vitória estão a nosso favor. Esse é o seu último jogo. Ninguém me segura. Juro pelo meu mestre, não vou perder.